A mudança foi uma transformação, uma metamorfose que houve dentro da sociedade, dentro da comunidade dos bairros Cotas. Porque não foi um fato isolado que aconteceu com um ou outro morador. Não, na verdade aconteceu com todos. E ela começou no dia da mudança. Essa transformação começou no dia da mudança, ou seja, todos os moradores, sem exceção, já deixavam pelo menos 50% do seu mobiliário, já deixavam lá para que acontecesse a primeira mudança. Chegar a casa nova, tudo novo. E essa mudança, essa transformação, ela continuou. Como eu já disse anteriormente, o Estado subestimou o poder da comunidade, das pessoas. Elas mesmas, as pessoas, também subestimavam o seu poder de reação. E foi muito importante, porque o que acontece? As pessoas mudaram. As coisas começaram a evoluir. O cara não acreditava que ele podia. Então, até houve casos, ele falou, não, porque o cara ganhava pouco lá, como é que ele está conseguindo subsistir aqui? Não, pelo seguinte, porque aqui as pessoas começaram a criar novas possibilidades, novas alternativas de renda. E a coisa foi tão boa, esse investimento nas pessoas, que eu sei de casos de moradores aqui, que no emprego, devido ao seu alto astral, o otimismo, que a coisa melhorou até a cabeça das pessoas, as pessoas foram promovidas, ganharam promoção no trabalho e aumentou a renda. Então, foi uma transformação total, geral.